it's all about humanity. No mesmo dia de estreia da terceira temporada de Stranger Things, o PC e as consolas vão receber uma adaptação em videojogo. Prestando homenagem à própria época dos anos 1980, onde se passa as aventuras de Eleven e companhia, o jogo apresenta um estilo gráfico 16 bits com uma vista isométrica. O jogo suporta co-op, mas se jogarem sozinhos poderão dar instruções ao companheiro. Estão confirmadas 12 personagens jogáveis nesta aventura: Eleven, Mike, Dustin, Lucas, Will, Hopper, Joyce, Jonathan, Steve e Billy. This world that I live in is empty and cold. Sea of Solitude é um jogo indie que vai ser lançado no catálogo EA Originals e coloca os jogadores na pele de uma jovem chamada Kay. A sua jornada leva a explorar uma cidade submersa, totalmente abandonada e repleta de criaturas bizarras de olhos vermelhos. Mas há um problema: Kay é também um monstro, ou melhor, a jovem quer descobrir a razão pela qual se tornou também uma aberração. Poderás saber mais sobre o jogo noutro vídeo aqui no canal, na série Split Byte. Blazing Chrome é um jogo indie desenvolvido pela brasileira Joymaster e presta homenagem ao clássico Contra da Konami. Trata-se de um frenético jogo de ação old school com uma perspectiva de scroll lateral 2D com suporte para dois jogadores em modo cooperativo. Esperem muitos inimigos e bosses e níveis em que controlamos personagens num formato tipo Space Harrier. Há muitas armas, habilidades especiais e, claro, muita pirotecnia em 16 bits. Apesar de rotulado com o número 3, esta sequela de Marvel Ultimate Alliance é exclusiva da Switch e tem lugar num universo diferente dos dois primeiros jogos. Este título assenta fortemente nas personagens do MCU, incluindo Avengers, Guardians of the Galaxy, Inhumans e Defenders, assim como outras personagens baseadas em Spider-Verse, X-Men e Fantastic Four. Tal como aos jogos anteriores, The Black Order é jogado numa perspectiva isométrica, não falhando a ação com elementos de RPG. A ação coloca os jogadores num grupo de 4 heróis, que podem ser controlados pela inteligência artificial, se forem a solo, ou com amigos em co-op, online. Cada personagem terá um leque de habilidades únicas e reconhecíveis. Fire Emblem é mais uma série clássica da Nintendo que se estreia na Switch e, para ser mais preciso, é o 16º jogo da longa série, mas o primeiro para uma plataforma doméstica desde Radiant Dawn, lançado em 2007 na Wii. E como a Switch é uma híbrida, o espírito da aventura de estratégia por turnos mantém-se de forma portátil. O jogo apresenta uma narrativa assente em 4 protagonistas, com a personagem do jogador a ser um professor, acompanhado por 3 estudantes, que no fundo são os herdeiros das 3 casas que dão nome ao jogo. Pouco se sabe das novidades, mas a jogabilidade estratégica profunda não deve estar muito longe dos jogos anteriores. Embora seja considerado um spin-off dos últimos capítulos da série Wolfenstein, Youngblood dá continuidade à guerra entre as forças da resistência e as tropas nazis neste mundo alternativo da Segunda Guerra Mundial. No entanto, o jogo decorre vários anos depois do último jogo, com os jogadores a controlarem uma das duas filhas gêmeas de BJ Blazkowicz, Jess and Sof, abrindo uma oportunidade para jogarem co-op com um amigo online, ou em alternativa, receber a ajuda da inteligência artificial. O jogo tem também uma estrutura de missões que pode ser completada de forma não linear, desbloqueando novo equipamento e habilidades durante a campanha. E foram estas as novidades que mais realçam no mês de julho. Partilha comigo aqueles jogos que queres jogar. Destes, quais são os que te interessam? Obrigado por assistir, não te esqueças de deixar um like para apoiar este vídeo. Se ainda não subscreveste no canal, está aí o botãozinho mesmo à tua espera. Não se esqueçam ainda que todas as terças-feiras temos podcast sobre vários assuntos da indústria dos videojogos. Obrigado por assistir e vemos no próximo vídeo. Um grande abraço. Why can't you just enjoy life for a second, Jess?